Bem-vindos ao CSA TV. Apresentamos agora uma série de programas com os principais fatos acontecidos em 2021. São notícias conectadas ao meio ambiente, ao mundo do trabalho e às questões de gênero. Conforme aponta estudo elaborado pelo GES a pedido da CUT, a Lava Jato fez o Brasil perder 172,2 bilhões de reais em investimentos e destruiu 4,4 milhões de empregos. O setor mais afetado foi a construção civil, que perdeu 1,1 milhão de postos de trabalho. A destruição no mercado de trabalho foi tão extensa que atingiu até categorias de setores fora das cadeias produtivas mais atingidas, como construção civil e petróleo, como é o caso da educação privada, com 106,5 mil vagas de emprego perdidas. Os 172,2 bilhões de reais que deixaram de ser investidos no país equivalem a 40 vezes os 4,3 bilhões que a Lava Jato informa a ter recuperado aos cofres públicos. O presidente da Central Única dos Trabalhadores, Sérgio Nobre, acrescenta o viés político que também causou impacto negativo, cujas consequências são sentidas até hoje. É importante que a classe trabalhadora saiba né, quem foi que quebrou o Brasil, quem empurrou o país para a crise, quem é o responsável pela situação. Que a gente está aqui. Né? E nós né? temos todo o interesse do mundo no combate à corrupção, mas o combate à corrupção não é o que a Lava Jato fez. E quando a gente critica a, a Operação Lava Jato, é porque ela foi um instrumento, na verdade, de entrega da soberania do país e destruição do, dos empregos, e nós temos que enfrentar esse debate. Eu nunca vou me esquecer, né? quando na greve dos petroleiros, os petroleiros estão aqui, a última greve, eu estive com eles lá. Né, no, no TST no julgamento da greve e de ver um juiz dizer estão consertando as mazelas que foram feitas lá atrás né, pelos governos de vocês então isso não pode prevalecer então esse estudo mostra de maneira clara quem são os responsáveis quem são os verdadeiros criminosos em qualquer lugar do mundo deveria ter punição então esse estudo aqui ele precisa ser um instrumento nosso né, de, de trabalho de base de conversar com a classe trabalhadora mas estou aqui também assumindo um compromisso de que aí dessa semana eu vou levar esse estudo aqui para o presidente da Câmara, para o presidente do Senado, para que eles tomem conhecimento dos resultados, da gravidade do que foi esse processo e também para cada ministro do STF para conhecer também esse lado. Né? O instrumento político que foi a Lava Jato, eles já têm conhecimento estão tomando providência. Agora é importante saber o crime que foi feito contra o Brasil e contra a classe trabalhadora. Brasileiro. O Observatório do Trabalho das Américas foi lançado pela CSA com uma perspectiva da classe trabalhadora e com o objetivo de contribuir para a reflexão e ação sindical na região. A iniciativa dialogará com outros observatórios laborais existentes e procura contribuir com novos elementos específicos e de interesse das organizações sindicais filiadas e fraternas, bem como das organizações sociais aliadas à CSA, para a ação nacional regional e internacional. No site do Observatório é possível encontrar relatórios especiais que analisam em profundidade várias dimensões e questões do mundo do trabalho, tais como negociação coletiva, trabalho informal, gênero, seguridade social e cadeias produtivas globais. Boletins informativos com informações sobre tendências gerais que impactam o mundo do trabalho. Fichas de informação por país que apresentam a situação social, econômica trabalhista e as propostas sindicais dos países da região, outras informações que incluem sistematização de dados sobre políticas e ações desenvolvidas nos países, inicialmente monitorando a resposta à crise do COVID-19. A Confederação Sindical dos Trabalhadores das Américas instalou a Mesa Sindical CSA Paraguai. Espaço das centrais filiadas à CSA para promover a unidade sindical na execução de ações e programas em defesa da classe trabalhadora paraguaia. A diretoria sindical é composta pela Confederação e pelas centrais filiadas, CUT, CUTA e CESITP. O encontro representou um marco para o sindicalismo do Paraguai e contou com a participação de Victor Baez, subsecretário-geral da Confederação Sindical Internacional, a CSI. Segundo ele, é um momento histórico e, como paraguaio, sabe perfeitamente quais são os desafios do sindicalismo no país. Rafael Freire, secretário-geral da CSA, fez o lançamento oficial da mesa redonda, ressaltando que o diferencial da iniciativa é que ela seguirá existindo ao longo do tempo, indo além de uma unidade cíclica. Esta iniciativa coloca o Paraguai na vanguarda da ação sindical da CSA, finalizou Freire. Jorge Alvarenga, presidente da CUT Paraguai, ressaltou a importância da mesa redonda no apoio às posições consensuais da CSA em busca de cada vez mais unidade. Reinaldo Barreto, presidente da CCTP, declarou que o movimento sindical deve trabalhar unido, já que a luta de todas as centrais busca garantir o direito dos trabalhadores. Bernardo Rojas, presidente da CUT Autêntica, Destacou que em outros momentos a articulação entre as centrais permitiu o desenvolvimento conjunto de uma política salarial e de um projeto de liberdade sindical que alcançou os objetivos dos trabalhadores no Paraguai. A Guatemala é um dos maiores países que compõem a América Central. A sua extensão territorial é de 108.890 km2 com uma população de 17.974.000 habitantes. A população da Guatemala se caracteriza por sua extraordinária juventude. Quatro em cada dez pessoas têm menos de 15 anos. A sua moeda é o quetzal, e o seu sistema de governo é definido como republicano democrático representativo, delegando o exercício de sua soberania nos órgãos legislativo, executivo e judiciário, sem subordinação entre eles. A Guatemala tem vulcões, Florestas tropicais e sítios maias muito importantes. Em sua capital, possui um imponente palácio nacional. Os locais turísticos mais reconhecidos mundialmente são a Antigua Guatemala e o Lago Atitlán. Os guatemaltecos são uma mistura de grande riqueza cultural e uma variedade de etnias, entre as quais podemos citar indígenas maias, afro-caribenhos, descendentes de espanhóis e várias misturas de todos eles. Na sociedade, nota-se um alto contraste entre cidadãos camponeses. E cidadãos em extrema pobreza. A cultura política da Guatemala tem descendência totalitária desde a conquista dos espanhóis, em 1524, até a sua independência, em 15 de setembro de 1821, até a Revolução de 20 de outubro de 1944. Com o processo de reforma agrária, muitos sindicatos foram formados e conseguiram melhorias para os trabalhadores. A partir daí, o movimento sindical se aperfeiçoou. Resultando no surgimento de instituições como a Confederação Central dos Trabalhadores da Guatemala, a Confederação da Unidade Sindical da Guatemala e o Sindicato dos Trabalhadores da Guatemala Histórica. Desde a Guatemala, jornalista Roberto Cifuentes. O secretário executivo adjunto da Comissão Econômica das Nações Unidas para a América Latina e o Caribe, Mário Simoli, denunciou a concentração de vacinas contra o Covid-19 nos países mais ricos de uma produção de 6,5 bilhões de doses da vacina, a América Latina tem apenas 11% contratadas e a África 4%. Alertou em seu discurso, colocando em debate como fazer para que a América Latina tenha o seu próprio plano Marshall de pós-Covid-19. Da mesma forma que a Europa conseguiu aprovar seu plano de recuperação da próxima geração. Simoli disse que os números contrastam com os países como os Estados Unidos, que cobram a população em 199%, assim como a União Europeia e o Canadá, que cobrem 532% a capacidade de vacinação. Além dessa desigualdade em termos de vacina no âmbito internacional, existe também dentro da região, onde nem todos os países podem acessá-las. Então, temos que apoiar a América Latina com um processo de integração que passa por diversas áreas, disse Simoli. Para ele, sem integração não há plano Marshall, pois não há saídas individuais para a crise. A integração Será uma questão crucial e o modelo de desenvolvimento precisa ser totalmente repensado, acrescentou Simone. Apesar de 2021 ser considerado o Ano Internacional para a Erradicação do Trabalho Infantil pela OIT, 152 milhões de crianças trabalham atualmente no mundo. Essa situação foi agravada pela pandemia de Covid-19, com o aumento da pobreza, o fechamento de escolas e outros fatores que permitiram o aumento do trabalho infantil. Guy Ryder, diretor-geral da OIT, destacou o retrocesso dos avanços anteriormente alcançados na luta contra esse flagelo. Cem milhões de crianças tinham deixado de trabalhar ao longo das últimas duas décadas. O retrocesso atual causa preocupação pela lenta recuperação econômica, mesmo após a pandemia. Segundo o diretor da OIT, a proteção social é fundamental em momentos de crise, pois permite brindar assistência aos mais vulneráveis considerar os problemas associados ao trabalho infantil como elemento central das políticas de acesso à educação, proteção social, justiça, mercados de trabalho, direitos humanos e trabalhistas em escala internacional fará uma diferença fundamental. Centenas de integrantes do Movimento Negro saíram às ruas das principais cidades do Brasil no dia 18 de fevereiro, para exigir vacinação em massa e subsídios do governo para enfrentar a pandemia de coronavírus. Com panelas e pratos vazios, simbolizando a fome da população pobre, os manifestantes se reuniram em frente às casas legislativas de 18 dos 27 estados do país para exigir ajuda para enfrentar a crise econômica que assola o Brasil. Cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Recife e Brasília registraram um grande número de manifestantes. Organizado pela Coalizão Negra pelos Direitos, entidade formada por cerca de 200 grupos do movimento negro brasileiro, o protesto exigiu a retomada do auxílio emergencial destinado a trabalhadores informais e de baixa renda que perderam o emprego com a chegada da pandemia. Benefício conquistado pela bancada de oposição do Parlamento Brasileiro e que foi descontinuado pelo governo Bolsonaro. Nessa semana, os sindicatos globais expressaram a solidariedade às trabalhadoras e aos trabalhadores LGBTQ em defesa da democracia e da paz. Somos contrários à discriminação. Por motivos de gênero, nacionalidade, idade, orientação sexual, identidade de gênero, expressão de gênero, etnia, credo ou pertencimento a comunidades tradicionais, assim como as pessoas com deficiência, a discriminação prejudica o movimento sindical e seguiremos trabalhando para que todo local de trabalho seja livre de discriminação e assédio. <laughs> A manifestação contra a imigração ilegal realizada em Iquique, no norte do Chile, terminou com incidentes de violência contra estrangeiros que estão na cidade esperando para regularizar a sua situação. Com bandeiras e cartazes, cerca de 5 mil pessoas, segundo fontes policiais, expressaram seu repúdio à onda migratória no norte do país, principalmente de imigrantes venezuelanos. A marcha, que passou pelo centro da cidade... Terminou com o incêndio das barracas que os imigrantes utilizam para dormir, em praças e praias, o que tem sido denunciado como um ataque xenófobo. Até o momento, cerca de 3 mil pessoas estão detidas em Iquique, a maioria delas após ter entrado no Chile por passagens de fronteira não autorizadas. <music> No Peru, a promotoria denunciou o ex-presidente peruano Alberto Fujimori e seus ex-ministros de saúde, Eduardo Chong, Marino Costa e Alejandro Aguinaga, suspeitos por forçar a esterilização de mulheres andinas com a justificativa de reduzir a pobreza no país. O programa de esterilizações criado por Fujimori causou a morte de 18 mulheres e outras 1.300 ficaram com sequelas das intervenções cirúrgicas. As vítimas eram, na maioria, camponesas e mulheres dos povos queixoas e morreram após complicações com procedimentos de ligação de trompas sem o cumprimento de protocolos médicos. O fiscal Pablo Espinosa destacou que o objetivo das esterilizações da população mais vulnerável era reduzir a pobreza. E que, para conseguir isso, o executivo elaborou artifícios jurídicos para evitar a futura responsabilização por eventuais complicações. Ao mesmo tempo, as equipes de saúde estavam condicionadas a cumprir metas de esterilizações em troca de bonificações. Segundo as investigações, mulheres foram ameaçadas e até subornadas para aceitar as cirurgias. Marcado por denúncias de corrupção e de violações aos direitos humanos, esse episódio se soma ao histórico de atrocidades cometidas por Alberto Fujimori no Peru. No Brasil, uma mulher lidera pela primeira vez, em 120 anos, o maior centro de pesquisa científica em saúde da América Latina. Para Nícia Trindade Lima, a nova presidente da Fundação Oswaldo Cruz, esse é um fato histórico pelo qual é preciso lutar. Nossa sociedade ainda é muito marcada pelo machismo, que muitas vezes é invisível. No caso das mulheres, a percepção do que é a autoridade e como ela é exercida tem uma influência muito grande, então acho que temos que fazer uma luta maior nesse aspecto. Aos 63 anos, a socióloga que está na Fiocruz há décadas, sabe que sua posição atual é apenas uma das poucas que se abriram na ciência para o seu gênero. Lima garante que é necessária uma agenda que favoreça a participação das mulheres. Nós precisamos ter políticas públicas que valorizem e que permitam efetivamente dar condições para o trabalho da mulher nessa posição. Para Lima, a ciência no Brasil tem demonstrado uma capacidade incrível em todas as áreas do conhecimento, mas é necessário um reforço de investimentos que garanta a estabilidade dos recursos para o setor. A ciência está dando as respostas para essa pandemia. Agora é hora de aprofundar a tese de que a ciência não deve ser vista como despesa neste momento deve ser vista como um investimento e como uma saída da crise e é com essa perspectiva que estamos trabalhando a gestão de Lima na Fiocruz está marcada pela promoção do valor social da ciência no Brasil e pela realização de ações que aproximem a ciência da sociedade para ela é fundamental incutir esses valores desde a infância, e por isso a entidade faz parte do programa Mulheres e Meninas na Ciência das Nações Unidas e promove programas de educação básica que estimulam a vocação científica das menores. A pandemia de Covid-19, que já deixa mais de 2 milhões de mortes nas Américas, teve outro efeito silencioso que afeta principalmente crianças e adolescentes no continente: a maior exposição à dengue. No Dia Mundial da Dengue, isso é reconhecido por Ivan Dario Vélez! Médico e pesquisador principal do Programa Mundial do Mosquito. Segundo ele, a Aedes aegypti é um vetor eminentemente interno, que vive dentro de casa e é onde se esconde e se reproduz. Veles considera que a pandemia teve uma incidência dupla. Como as crianças ficaram mais tempo em casa nos últimos 17 meses, ficaram mais expostas à picada do mosquito. Portanto, a dengue tem alta incidência em crianças e adolescentes. Segundo a Organização Pan-Americana da Saúde, em 2020 havia 2,3 milhões de casos de dengue nas Américas. Até o momento, em 2021, 910 mil casos foram notificados na região e 227 mortes. O Brasil e a Colômbia são os países mais afetados. O Brasil fechou 2020 com 979.764 casos e 441 óbitos, números bem inferiores aos registrados em 2019, o segundo pior ano da infecção, quando a dengue somou 1.545.000 pacientes e quase 1.000 mortes. Em 2021, a tendência segue a mesma. Segundo a infectologista Rebeca Saad, coordenadora do Serviço de Controle de Infecção Hospitalar do Centro de Estudos de Pesquisa Dr. João Amorim, de São Paulo, a impressão é que os casos de dengue estão se diluindo dentro do próprio Covid, pois muitas vezes os sintomas são semelhantes como dores no corpo, febre e dor de cabeça. A dengue foi um pouco esquecida, tanto na prevenção quanto no diagnóstico. Então a suspeita é que os casos aumentem entre... 2022 e 2023, alerta. Vélez, embora acredite na eficácia do segundo Programa Mundial do Mosquito, ressalta que o que se teme agora é a diminuição do registro de casos de dengue, como o que ocorreu em 2020. A OPAS também vê a questão com cautela. Pois estima que cerca de 500 milhões de pessoas correm o risco de contrair a doença nas Américas, continente em que apenas o Canadá e o Chile estão livres da dengue, com o Uruguai, que também não tem casos, mas que tem a presença do mosquito Aedes aegypti. As mulheres indígenas levantaram a sua voz contra a discriminação. Cada uma delas tem uma ou mais histórias para contar. Sobre como enfrentam o desrespeito por motivo de raça, etnia e até mesmo idade. As mulheres indígenas lutam diariamente pelo respeito e pela garantia dos seus direitos ancestrais. Isso ocorre através do reconhecimento mútuo e da união para enfrentar o machismo e outras formas de opressão e violências estruturais. As mulheres indígenas representam 8,5% da população da América Latina e do Caribe. Ou seja, são 28 milhões de mulheres, segundo o relatório do Vínculo Continental de Mulheres Indígenas das Américas. E apesar dos avanços no respeito aos seus direitos, a discriminação ainda persiste, e essa situação mantém o fosso de desigualdade na região. Essa desproporção se reflete nas condições de pobreza que ainda mantém as populações indígenas que afetam especialmente as mulheres, mas também no acesso desigual à justiça, educação, saúde e participação política, disse a especialista do Escritório Regional para a América Latina e Caribe da ONU Mulheres, Bárbara Ortiz. Na América Latina, a discriminação é latente. Tanto em países com percentuais significativos de população indígena, como Bolívia, Guatemala ou México, quanto naqueles com percentuais menores, como Argentina ou Uruguai, comentou Ortiz. Para a representante da ONU Mulheres, os governos latino-americanos devem eliminar as múltiplas formas de violência a que estão expostas as mulheres indígenas e promover a sua participação na política, garantir o acesso à educação, saúde, respeitar seus costumes e línguas nativas. Além de ter dados desagregados e estatísticas que contribuam para o desenvolvimento de políticas públicas ao seu favor, há 50 anos, no dia 5 de fevereiro de 1971, o Frente Amplio nasceu no Uruguai. Para celebrar a data, as ruas de Montevidéu foram decoradas com bandeiras e muitos militantes sustentavam seus mantos desde as janelas das suas casas. A comemoração contou com uma ação solidária dos comitês de base, com a arrecadação de alimentos para as pessoas que enfrentam a escassez de comida, agravada pela crise mal gerida pelo governo de direita de Lacajipo. Durante a celebração, o presidente do Frente Amplo, Javier Miranda, destacou a unidade política e a unidade programática que tem caracterizado a organização desde o seu início e que tem guiado o processo de construção coletiva. No discurso, o presidente do Frente Amplio fez referência à coleta de assinaturas para a realização de um referendo, que busca revogar 135 artigos da Lei de Urgência e Consideração. A lei, proposta pelo governo de Luiz Lacagepou, tem mais de 500 artigos com diversos retrocessos sociais em suas entrelinhas e foi aprovada às pressas durante a pandemia de coronavírus no primeiro semestre de 2020. <music> O governo da Costa Rica informou nesta terça-feira que fortalecerá o programa de proteção da biodiversidade marinha e insular da Ilha de Coco, considerada patrimônio da humanidade e que enfrentará ameaças como a pesca ilegal, mudanças climáticas e poluição. Entre as medidas adotadas estão o controle da pesca, o que inclui a fiscalização e o controle da pesca com operativos especiais, além do controle de áreas críticas. A Ilha de Coco, a 500 quilômetros do litoral da Costa Rica, é considerada patrimônio da humanidade desde 1997, tendo em vista a riqueza de biodiversidade que possui, sendo um dos locais com as maiores concentrações de peixes do mundo. Rafael Gutierrez, coordenador das áreas de preservação, diz que o local é importante, pois ficará conservado e preservado como nos últimos 500 anos. Um dos objetivos da política pública de preservação consiste na fiscalização e na realização de operativos contra a pesca ilegal, e as políticas públicas de fiscalização para a preservação da ilha são fundamentais para manter a biodiversidade e para garantir o resguardo da natureza das atividades predatórias dos homens para o futuro. E eu sou Carol Coelho, desde a sede continental da CSA, em Montevidéu, no Uruguai. Muito obrigada por nos acompanhar e seguimos com as próximas séries dos nossos programas de Retrospectiva 2021. <Sos>